Ó, pau. Pau. Salve, galera, beleza? Aqui eu sou o Fake Bom. Hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês, olha o que temos aqui. Mais um vídeo de react aqui no canal. Vocês gostam muito de react, né, mano? Vocês gostem. Então eu tô aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. Já comenta algum outro nome aqui embaixo. Eu tô pensando em reagir o Dream no próximo vídeo, porque muita gente comenta o Dream. Ele não é de PVP, mas... quer dizer, ele não é de Skywars e Bad Wars, mas o PVP dele é da hora. Então não sei, talvez seja o Dream o próximo. Não sei, comenta aí embaixo, tá bom? Comenta agora. Agora, vai, irmãozinho. E antes da gente reagir aí a Astelic, que foi uma das mais pedidas aqui do canal, tipo, de sempre, tá ligado? Queria avisar pra vocês que o primeiro link da descrição é a minha loja de Minecraft original. E o segundo link é o meu outro canal, meu canal secundário, beleza? E aí nos comentários do vídeo, no comentário fixado, eu vou deixar pra vocês o link da minha Twitch, porque provavelmente eu devo estar em live nesse exato momento. Então segue eu lá, tem live todo dia. Se não tiver, você pode me dar uma cotovelada na boca. É sério. Então basicamente é isso. Vamos reagir aqui a Astelic. Eu já tinha visto um vídeo dela em live, então eu vou ver outros hoje, tá? E beleza, então eu vou reagir a dois vídeos dela hoje. Esse daqui que é de som, tá ligado? De teclado e mouse. E shaders. Ela joga com shaders às vezes. Eu acho isso um pouco estranho. Um pouco, um pouquinho só. Mas enfim, vamos lá então. Vamos reagir aí a Astelic. Aqui eu acho que ela só tá propaganda no meu vídeo não, menino. Pronto, vamos lá, vamos lá. Agora sim, ó. Agora já estamos aí com ela jogando. Já vi que ela usa o Bad Lion pela notificaçãozinha podre ali embaixo, que eu não sei como é que tira até hoje. Queria muito saber. Ó, ela já faz ponte de maluco, cara. Eu reajo sempre bastante coisa em live também. Então, nem sempre eu lembro o que, qual que é o forte dela. Mas já deu pra ver que ela faz ponte de maluco. Seria essa a namorada do Dr. Biscoito? Pense nisso. Pense nisso, galera. Hoje eu tô reagindo, eu não tô em live, geralmente o chat fica aqui embaixo, mas hoje eu não tô em live, né? E vamos lá, vamos lá, vamos ver se ela é realmente boa. Mano, eu acho estranho jogar com shaders, porque a mira fica meio ruim, tá ligado? Pra mim, pelo menos, né? Olha lá, ponte de maluco, cara, ponte de maluco. Eu não tanco essas pontes de maluco. Ai, quase caiu. Beleza, beleza. Jogou o cara pra fora, nossa, o cara tava tomando muito knockback. O cara até falou que that's broken. Beleza. É, ela faz a pontezinha maneira. Acho que ela tá já contra o último cara. Combou. Cara, ela é boa em combo também. Não sei, posso estar enganado aqui, mas eu acho que ela manda bem no combo. Ó. Ah! Ué, eu já reagi a ela aqui no canal? Será que eu já reagi a ela aqui? Tá, eu achei que eu tinha reagido, mas eu não reagi a ela não, eu acho. E tipo, parece que eu já assisti esse vídeo. Eu não sei se eu cheguei a ver ele inteiro. Eu espero que eu não esteja postando um conteúdo repetido aqui no canal, velho. Beleza. Mano, o combo dela é muito bom. Eu lembro porque... é, até na live eu falei, mano. Cadê? Até na live eu falei que, mano, quando o cara desiste de te bater, ó, se liga. Ela vai começar a combar o cara desiste, ó. O cara levanta a cabeça e fala, para, pelo amor de Deus, menina. Ela é realmente muito boa, tá ligado? Eu lembro dela, eu lembro. Olha lá, ponte de maluco, cara. Pior que essa não é tão de maluco. Essa eu também tô aprendendo a fazer cada vez mais rápido. Quanto mais eu faço essa, mais rápido fica. Então, não é tão de maluco assim. Se eu sei fazer, não é de maluco, né, pô? Eu sou normal? Não sou maluco? Olha lá. O cara voltou, mano. Nossa, eu odeio isso, velho. Beleza. Ela tá com dois corações, perdeu a cama, mas conseguiu quebrar a cama do cara. Nice. Quase foi de bases. Pera aí, deixa eu ver se é a mesma partida. Ó, é a mesma partida. M78H. É, parece que é a mesma partida, eu não sei. Beleza. Beleza. É, agora ela... agora ela morreu, né, cara? Olha lá. Ela é boa sim, mano. A mira dela é boa. Mais uma cama, beleza. Pegou os negocinhos. Nossa, o cara spawnou. Boa, matou. God demais, God demais. Nossa, a textura dela... a textura dela é mó bonita, velho. Gaguejei aqui. Boa, mano. É, ela realmente tem uma mira da hora. E foi justamente o que eu falei que eu não tinha curtido tanto na Hannah, né, velho? Que foi a última menina que a gente reagiu aqui neste canal. Beleza. Nossa, o cara correndo. Corre, maluco. Beleza. Ativou a trap. Ela já perdeu a cama? Não, ainda não. Tá com a caminha ainda. Quase foi destruída agora. Ok. Vai pro cara do Ciano, é isso? GG?
Ganhou. GG, não era do Ciano não, acho que era do Verde. Vamos lá, já começa, ó. Já tô... Cara, eu tô vendo tanto vídeo de Bad Wars. Eu ia falar que eu já tô aprendendo, mas olha as coisas que acontecem do nada. Ela só tava indo pro inimigo e o cara lá já destruiu ela. Se bem que ela também foi na diagonal, né? Ela devia ter ido aqui reto. Ó, eu vou ensinar ela a jogar uma hora. Tô ficando inteligente em Bad Wars. É sério. Ó lá, ó. Fez a proteção. Nossa, esse cara tava muito lagado. Ah, ela cortou, ela colocou outra partida. Tá bom, eu achei que ela ia continuar naquela ali, tá ligado? Sem cama. Nossa, tadinho do cara, velho. Tomou bloquinho na cara. Tadinho do menino. Que isso? Joga o cara, quebra a cama rápido. Boa, mano. Aí, ó, só pra players conseguem. Só pra players. Eu consigo. Aham. Ah, velho, é verdade. Eu lembro dela também por isso. Ela usa muito isso de tampar a cabeça pra dar critical quando o cara tá forte, tá ligado? Faz sentido. Faz bastante sentido. O cara tá correndo. Mano, shaders, sei lá, atrapalha um pouco a visão, né? Tipo, geral, assim. O jogo fica muito bonito, mas você não presta atenção em tudo ao redor. Igual quando você tá, sei lá, normal. Boa. Eu achei que ela ia errar o lugar da cama. Mas esqueci que ela é pro player. Nossa, ela morreu. É isso então, esse daqui foi o primeiro vídeo dela. Eu gostei, mano, gostei. Ela é realmente muito boa. Esse terceiro vídeo eu tenho certeza que eu não reagi dela. Porque se eu não me engano, na live eu sempre tento reagir a dois de cada pessoa, tá ligado? Esse daqui eu acho que eu ainda não vi. Deixa eu pular aqui, porque tem os avisos de início, né? O fala galera, o famoso fala galera. Fala galera. Tem um gato aqui! Tem um gato na webcam! Ah não, velho. Que setup da hora. Teclado, mouse e gato. Ó o gato ali vendo. Vai, gato! O gato é o hack dela, tá ligado? Ai! Nossa, ela ficou com meio de vida. Meio coração. Não vai conseguir matar ele. Não vai. É, provavelmente ela morreu ali. Ai. Nossa, ela salvou. O verde roubou minha kill. Ah, mano, que droga. Que isso? Ela ficou maluca. Beleza, aproveitou que o cara não tava na ilha. Destruiu mais uma caminha. Ela tá como? Ela tá com cama ainda. Tá suave. Mano, o problema do Hypixel é isso, né, velho? Você tem que se acostumar a... Tipo, a gente que é brasileiro, a gente tem que se acostumar a ser lagado e jogar contra uns caras que é mais lagado que a gente, às vezes. Então é muito complicado, velho. Tipo, brasileiro contra brasileiro no Hypixel é a batalha do lag. Nossa, ela não vai conseguir matar esse cara. Ela tá com um coração e meio. Nossa, matou, velho. Queimei a linguinha. Paguei de besta. Paguei de trouxa. Agora ela não mata. Agora ela não mata, esse cara não é tão batata. Esse cara era bem batata. Até ela colocou, ó, não tem ideia de como eu sobrevivi a isso, ó. Cadê? Aqui, ó, I have no idea how... Beleza, é nóis. Ela já perdeu a cama. Vai destruir a cama do outro cara, beleza. Tudo igual agora, quem morrer perdeu. E o gato ali, ó, sinistro. Top 10 gatos. Esse tá no top 5, pelo menos. Nossa! Nossa! O cara também é muito batata, né, velho? Que foi isso? E, tipo, o clique dela nem é rápido, nem nada do tipo, tá ligado? Ela só tem noção mesmo de distância e tal. Para bater nos caras. 1000 FPS ela tava, legal. Fiquei triste aqui. Não, brincadeira, eu também devo chegar mais ou menos isso. Ela colocou o diamante e o diamante caiu. Beleza. Pegou o cara de escosta. Tá de escosta, irmão. Tá de escosta. Isso. Os caras se ajudando. Olha as ideias, parça. Nossa, ela foi muito esperta agora em dar esse giro. Que aí o cara ficou certinho pra ser jogado no Void. Ó o porquinho. Ó o porco maluco. Porco bolado. Porco bolado morreu. Tomou TNT agora. Blau. Eu teria comido a maçã. É, não precisou, né? GG. Mano, ela matou e fez um carinho no gato, foi impressão minha. Matou.
carinho no gato. Ah, mano, que da hora. Gato Minecraft. Gato Gamer. Seria esse o Gato Gamer? Nossa, esse cara tá... Nossa! Eu ia falar que esse cara tava nervoso, mas ficou quieto rapidinho. Ó, o cara vai vir pra destruir a cama dela. Ativou a trap. Ô, mas é muito besta, né? O cara ativa a trap e ainda continua tentando. É óbvio que não vai dar certo. What? Que é isso? O cara fez umas proteçãozinhas lateral, velho. Aí ele tava sem cama já. Ele fez umas muralhazinhas, tá ligado? Umas muretas. Beleza, beleza. De novo estão tentando invadir a caminha dela. Nossa, TNT nela! Definitivamente calculado. Aham, sei. Conte-me mais. Nossa! Desculpa, eu vou ter que zoar, mano. Não tem como. Ui! Menos 5 corações aqui da pilastra no canto. Relaxa, tá quase morrendo a pilastra. Ah, mas o cara é um muito Zé Oreia. GG. É isso então, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham comentado um nome aí pra gente reagir. Eu gostei, Astelic, ó, tá no padrão de qualidade pro player, tá ligado? E é isso, mano. Tamo junto, deixa seu like, passa na minha live. E um beijo. Tchau.